Come on, come on.
आई मोर जीवन धन निताई मोर जाति निताई भी होने मोर आरो नाई ज्योति निताई भी होने मोर आरो नाई ज्योति Yeah.
करी धरणी तर पाय কবে হবে বলো সেদিন আমার কবে হবে বলো সেদিন আমার Gente, vamos tocar esses caras com mais leve. Tem agressividade na música. Sutil. Hobby, hobby, bolo. Sedino, yamar. Hobby, hobby, bolo. Sedino, yamar. Hobby, hobby, bolo. Sedino, yamar. কৃপা বলে হবে হৃদয়ে সঞ্চারুচি শুদ্ধ নামে রুচি কৃপা বলে হবে হৃদয়ে সঞ্চার
Sera Rasika, Charanam Parasa.
Bye.
Ah.
वाल्मीकि चैतन्य बोले नाचरे अमर मन दया
Oh,
नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्यनाम्ने गौरतिसे नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कंत राधा कंत नमस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी विश्वभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिय। ओम वृंदावी तुलसी देवी प्रियावी केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी संतवत् सत्तवत्तै नमो नमः। भक्ताविहीना अपराध लक्ष्य क्षिप्ताश्च कामादि तरंग मध्यै कृपामयीपां शरणं तपन् वृंदे नमस्ते चरणारविन्दम्। अजानलंबित भुजौ कनकावदातौ संकीर्तनैकपितरौ कमलायतक्षौ विश्वंभरौ द्विजवरौ जुगधर्मपालौ वंदे जगत्प्रियकरो करुणा अवतीर्ण अवतीर्णौ। नमो श्रीकाल संधाय जगन्नाथ सुताय च सवृत्ताय सपुत्राय सकलत्राय ते नमो नमः। अवतीर्ण सकारुण्य परिच्छन्नो सदिशोरु श्रीकृष्ण चैतन्य नित्यानंदो दौ भ्रातरु भजे। जयति विशुद्ध विक्रम कनकाभ कमलाय तक्षक्षेन वरजानु विलंबित सरभुजौ बहुधा भक्ति रसाभिनर्तक। जयति जयति देवो कृष्ण चैतन्य चंद्रो जयति जयति कीर्ति तस्य नित्य पवित्र जयति जयति वित्त तस्य विशेष मूर्ति जयति जयति नित्यं तस्य सर्वप्रियानं। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि श्री गौरवक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम। First of all, I offer my humble respectful obeisances unto lotus feet of my Guru Pad Padma Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satasmad Bhakti Vedanta Sarvamana Goswami Maharaj and Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satasmad Bhakti Vedanta Sarvamana Goswami Maharaj. Simultaneously, I offer my humble, respectful Dandavat pranam. Lotus feet of Nitya Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satasmad Bhakti Vedanta Sarvasmai Maharaj Srila Guru Bandhu Sri Maharaj and all senior devotees and all Vaishnavis and present to all of my respectful guests. Primeiramente, gostaria de prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus dos meus mestres espirituais. Jai Srila Gurudev Ki Jai! Srila Paramahansa Prabhu Ki Jai! Jai Jai Srira! Aos pés de lótus dos meus mestres espirituais, Srila Nitya Prabhishtha Vishnupada Stotarachata Srila Bhaktivedanta Srila Bhamana Goswami Maharaj Nitya Prabhishtha Vishnupada Stotarachata Srila Bhaktivedanta Srila Narayana Goswami Maharaj. Também presto minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus de Nitya Prabhishtha Vishnupada Stotarachata Srila Bhaktirakakshidara Goswami Maharaj Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj
Shri Guru Govinda Goswami Maharaj, Shri Bhaktivedanta Swami Maharaj, e a todos os devotos sêniores, a todos os Vaishnavas e Vaishnavis, e a todos os meus convidados muito respeitáveis aqui presentes hoje. So today is very super excellent auspicious day, the abundance day of Akhanda Guru Tattva, right? Nityananda Prabhu's abundance day. Hoje é um dia muito super excelente, super sagrado, auspicioso, pois hoje é o dia do aparecimento de Akhanda Guru Tattva Nityananda Prabhu, ou princípio, o próprio princípio do mestre espiritual, indivisível. First to understand what is why his name is called Nityananda. Nityananda, Nityananda. Primeiro tente entender porque o nome dele é Nityananda, que é formado por Nityananda. Nitya means eternal. Nitya é eterno. That means one who absorbs in ecstatic mood in the and absolute truth. Aquele que está absorto na verdade absoluta e que apresenta amor e êxtase. And full of bliss. E que é pleno de bem-aventurança, Ananda. Who is eternal absolute truth? Qual é a verdade eterna absoluta? That is called Krishna. Krishna. Now in this Kali Yuga, same Krishna appeared in the form of Sajinandana Gaurhari. E nessa Kali Yuga, o mesmo Krishna apareceu na forma de Sajinandana Gaurhari. Nityananda Prabhu, he always absorbed with the bliss of Chaitanya Mahaprabhu. Nityananda Prabhu está sempre absorto na bem-aventurança de Sri Chaitanya Mahaprabhu. In Dapar Yuga, Baladev now appeared in the form of Nityananda Prabhu. Em Dapar Yuga ele era Baladeva e agora ele aparece sob a forma de Nityananda Prabhu. Bale e Brajer Nitai e Brajer Balai Nitai Halo or Brajer Kanai Gaur. In Bengali some explain. In Braj, Baladev Prabhu now he appears in the form of Nityananda Prabhu. And now Braj Krishna appears in the form of Gaurisundara Nimai. Nessa canção em Bengali se explica como que o Baladeva de Braj agora aparece como Nityananda Prabhu e o Krishna de Braj agora aparece como Gaurahari. So now Nityananda Prabhu is called the embodiment of magnificent and magnanimous. E Nityananda Prabhu ele é a própria personificação da magnanimidade e da munificência, da generosidade e compaixão. So for this regard, our scriptures explain. Sansar parhiya bhaktir sagare je duve se bhajog nitai chandere. One who cross the ocean of maya and he must submerge in the ocean of devotional service to Lord Bhakti Sagar. Então aquele que atravessa o oceano de Maya, ele deve submergir no oceano de Bhakti, Bhakti Sagar. And if you want to march in the ocean of devotional service to Lord, then you have to always absorb with Nityananda Prabhu. E se você quiser mergulhar profundamente no oceano do serviço devocional ao Senhor Supremo, você deve se abrigar nos pés de lótus de Nityananda Prabhu. Without the mercy of Nityananda Prabhu, any method we cannot entrar em Sutta Bhakti. Sem a misericórdia de Nityananda Prabhu, a gente pode tentar de tudo, mas com nenhum método a gente vai alcançar, poder alcançar Shuddha Bhakti. So Nityananda Prabhu, he was born in Ekachakra. Então, Nityananda Prabhu, ele nasceu em Ekachakragram. His father name was Harai Pandit and his mother name Padmavati Devi. O nome do pai dele era Harai Pandit e o nome da mãe dele Padmavati Devi. So I also told Nityananda Prabhu means Akhanda Guru Tattva. Guru means Ishwar. Guru is called the embodiment of Sarvichal mood towards the divine Radha and Krishna.
Nitananda Prabhu, ele é Khanda Guru Tattva. Nele reside a verdade do princípio, sem divisão do mestre espiritual. E quem é o Guru? O Guru, ele é a própria personificação do humor de serviço ao casal divino Radha e Krishna. And he is going to us how to serve and study divine Radha and Krishna. E Gurudeva, ele nos mostra como servir ao casal divino, a deidade adorável, Radha e Krishna. And Guru Padma, he destroys all kinds of anarthas from the heart of his disciples. E Guru Padma, ele destrói todos os tipos de anarthas, de coisas indesejáveis do coração dos seus discípulos. Especially, conditioned soul has four kinds of unwanted things, anarthas. Especialmente as almas condicionadas possuem quatro tipos de coisas indesejáveis no coração, anarthas. Swarup Brahma, Hridaya Durbalya, and Asat Trishna and Aparad. São esses quatro anarthas, né? Swarup Brahma, Asat Trishna, Hridaya Durbalya e Aparad. Swarup Brahma means illusion of his own transcendental consciousness for Swarup. Swarup Brahma, que é esse anartha? Significa que você está iludido sobre qual é a sua própria forma espiritual constitucional. Conditioned soul have no idea who is he. A alma condicionada não faz ideia de quem ela é. Eh? Who are you? Quem é você? I don't know. Você não sabe, né? You know, I'm man, I'm a woman, I'm Brazilian, I'm Indian, I'm British, I'm lawyer, I'm doctor, you know this. Você só sabe que você é brasileiro, que você é americano, indiano, que você é inglês, britânico, que você é um médico. Você só sabe disso. Actually, all the living entity, the eternal servant of Lord Krishna. Jivir Swarup Hoy Krishna Palash. And this is your real identification. Na verdade, todas as entidades vivas são servas eternas do Senhor Krishna. E essa é a nossa verdadeira identidade. Mahaprabhu, Naham Vipro, Nacha Narbuti, Namrita, Nakutra, Nigristo, Banija, Dirva. Kintu Pradhunirgram Paramananda Purna Mitabde, Gopi Bhurtun, Padakomalur, Dasandas. E o próprio Mahaprabhu disse: eu não sou um Brahmana, Kshatriya, Vaishya, Shudra, tampouco o Brahmachari Grihastava na praça Sannyasi. Sou servo do servo do servo do amado das Gopis, de Krishna, que é o amado das Gopis. I am not a Brahman, not Kshatriya, Vaishya, Shudra, not Sannyasi. Grihastha, Vanprasthi, and Brahmachari. Who I am? I am the servant of Krishna, who is the beloved of the gopis. That's what Gopi Bhurtur, Padakamalur, Dasan. Mahaprabhu diz nesse verso, não sou Brahmana, Kshatriya, Vaishya ou Sannyasi, tampouco Brahmachari Grihastha, Vanaprastha ou Sannyasi. Eu sou servo do servo do servo de Krishna, que é o amado das gopis. But how to realize these things? I am the servant of Krishna. Jivi Swarup Krishna Nityadas. Mas como fazer para ter esse tipo de realização? Que eu sou o servo eterno de Krishna. Né? How do you know? Como você faz para saber disso? And speaking in the mouth. Just for lip service. I am Krishna Das, I am Krishna Das. Falar da boca para fora é fácil, né? Sou um Krishna Das, sou um servo de Krishna. But how to realize I am the eternal servant of Krishna? Mas como realmente ter a realização de que sou um servo eterno de Krishna? So without this mercy of Nityananda Prabhu, you cannot realize that you are the servant of Krishna. Sem misericórdia de Nityananda Prabhu, você não vai conseguir realizar que você é um servo eterno de Krishna. Because unlimited time, or you are wandering in the cycle of same repeated birth and death, and for this regard we forget to Krishna. Porque estamos vagando nesse ciclo repetido de nascimentos e mortes desde não tem começo, um tempo ilimitado que estamos vagando aqui. Por isso esquecemos-nos de Krishna. And bodily conception has come, because dehatma buddha. Estamos agora com essa dehatma buddha, essa concepção corpórea de achar que somos o corpo. Understand? Dehatma buddha means bodily conception. I am this body. Você achar que você é o corpo, eu sou o corpo. Isso é dehatma buddha. I am the soul, atma. It's very difficult to understand. Mas entender que eu não sou o corpo, sou a alma, isso é muito difícil, né? Most of the people, they discuss about this body, gross body and subtle body. But very few person know about the atmosphere. E uma parte das pessoas só estão falando sobre o corpo grosseiro e o corpo sutil. Pouquíssimas pessoas conhecem sobre o atmosphere, a alma. What is the form of soul? Qual é a forma da alma? Bhaktivinoda Thakur very nicely explained Jayavadharma. Jayavadharma, Srila Bhaktivinoda Thakur, ele explica isso de forma maravilhosa. You have very nice, beautiful body of soul, atma sarir.
o corpo da sua alma é muito lindo e maravilhoso. Seu Atma Sharira é belíssimo. If our mood of madhurjaras, Gopi mood, Gopi bhav, Gopi form is there. Se você estiver no modo de madhurja bhava, modo conjugal para com Deus, você tem uma belíssima forma de uma gopi. And very nice eyes, hands, legs, face, very, very different, attractive. Cada parte do seu corpo, seus olhos, seus braços, suas pernas, seu corpo inteiro, você todo é muito atraente, belíssima. Actually, you don't know of your own Atma Sharir. Você não sabe, nem você sabe sobre a sua própria Atma Sharir, sobre o corpo da sua alma. Because by the Maya, by the illusion of Maya, Maya Brahm, and illusion of Maya also elicited, and forget of our own transcendental constant form. Porque devido à ilusão de Maya, Maya Brahm, todos nós estamos totalmente iludidos, esquecidos da nossa própria forma espiritual. So first, that is called Swarup Brahm, illusion of your own transcendental constant form. Então, o primeiro anarta, coisa indesejável que temos, é Swarup Brahm, que estamos iludidos acerca da nossa própria forma constitucional espiritual. This Swarup Brahm also again four types. Existem mais quatro subcategorias de Swarup Brahm. Sasarupe, Parasarupe, Mayasarupe, Tattva Brahmasarupe. Sasarupe, just I told about your own transcendental constitutional form, you don't know. Então, como eu falei para vocês, primeiro, a primeira subcategoria desse tipo de anarta, que se chama Swarupa Brahma, o primeiro é Swarupe, que significa o que eu estava falando para vocês. Como a gente estamos, como estamos totalmente iludidos acerca da nossa própria forma espiritual. Swarupe, then? And Parasarupa. What is the Swarupa of Laura? E aí, segundo a subcategoria, Parasarupe, significa que é ilusão, você não sabe qual é a forma do Senhor. Who is your study? What spirit that is? Ram, Narayan or Krishna? You don't know. Você não sabe quem é a sua estadeira, sua deidade adorável. Você não sabe se ela é Ram, Narayana, Krishna. So for this regard, sometimes you worship different deities also. Então por isso que às vezes você adora diferentes deidades. Entende? You worship them, Salagram, Sila, Narayan. Sometimes you worship Varahadi, Bhagavan. Sometimes worship Jagannath, many things were worshipped. Então você às vezes adora o Salagram Shila, às vezes você adora Narayana, Barahadev, Bhagavan, Jagannath, Ram, Sita, você adora diferentes deidades em diferentes momentos. But who is your Ishtadev, worshipful deities? Quem é a sua Ishtadev? Parasarup. A sua deidade adorável, né? Essa Parasarup, né? A forma dele, do Senhor Supremo, que você adora, você não sabe. And which mantra you worship to him? E com que mantra você o adora? Sasarupe, Parasarupe, Mayasarup. Mayasarup means, what the form of Maya? How we see Maya? Terceira subcategoria de Swarup Brahm chama-se Mayasarup. Significa que você não sabe qual é a forma de Maya. Como é a forma de Maya? Always we are saying Maya, Maya. What is Maya? A gente toda hora fala. We see, how we see. A gente toda hora fala Maya, Maya. Maya. Mas quem ela? Quem é ela? Como ela é? Qual é a forma de Maya? You don't know. We're saying Maya, Maya. What is the Maya? Vocês não sabem, né? Vocês não sabem. Vocês falam Maya, Maya. Mas o que é Maya? Gurudev, I mean Maya. What is the Maya? Você fala assim, Gurudev, eu tô em Maya. Mas o que é Maya? Tattva Brahma Sarupe. What is the absolute truth? Já a quarta subcategoria de Swarup Brahm chama-se Tattva Brahma Sarupe. Significa o seguinte, qual é a verdade absoluta? Brahma, Paramatma, Bhagavan. What is the absolute truth? Então, Brahma, Paramatma, Bhagavan, qual é a verdade absoluta? In this way, conditional soul means many kinds of this Swarup Brahm. Então, as almas condicionadas têm muito, né, isso acontece muito com elas, essa Swarup Brahm, essa ilusão, essas coisas. But by the causeless mercy of Nityananda Prabhu, then the Akhanda Guru Tattva Gurudev, then we realize own Swarup, Maya Swarup, Jiva Swarup, then Ishtadeva Swarup, everything you realize. Mas pela misericórdia sem causa de Nityananda Prabhu, Akhanda Guru Tattva Gurudeva, pela misericórdia dele, a gente pode ter a realização de tudo isso. Por exemplo, a sua própria Swarup, a sua própria forma, da forma da Diva, Diva Swarup, Maya Swarup, também da forma da sua Ishtadeva, Ishtadeva Swarup.
Sometimes you are thinking I am Brahma. Sometimes you worship Shiv, Kali, Durga. Sometimes you worship many demigods, demigods. Sometimes you go different, different philosophy. Às vezes você pensa, eu sou Brahma. E às vezes você pensa, ah, você acaba adorando várias diferentes deidades, como Shiva, Kali, Durga, e faz diferentes coisas. But by the cause of Swami Tananda Prabhu, or Baladev Prabhu, then you realize your own Swarup, Atma Swarup. E segue diferentes filosofias, mas pela misericórdia de Nityananda Prabhu, a gente vai poder realizar Atma Swarup Gyan, ou seja, conhecimento acerca da forma da nossa alma. Se Swarup Brahma, then second, dekha Asat Krishna hankering to and to enjoying the sense gratification, Asat Krishna. Sim, é o segundo tipo de anarta, Asat Krishna, que é o desejo por desfrutar dos sentidos materiais, prazeres mundanos. Asat means is that. Asat means, which is not truth. So much desires to enjoy that things. Asat Krishna. Krishna, Asat. Asat significa o quê? O que não é real. Então você tem muita vontade de saborear aquilo que não é real. As like deer chasing towards the mirage. Que nem o veado, né, o animal, ele corre em direção à miragem. Deer running, running, thinking, oh, this is the water. But it's not water, that is usually what? Mirage. Como um veado, ele corre e corre atrás de uma miragem, mas ele acha que ali é água, tem água ali, mas na verdade não tem, é só uma miragem. And especially in the desert, sun reflected on the sand, is sun rays reflected on the sand, and you are thinking this is the waves of the water. Especialmente no deserto, o que acontece? Os raios do sol, eles refletem de uma certa forma na areia, e de longe você acha que ali tem água. But there is no water, and running, and the sand so much hot, and going, then die. Parecem ondas, né? Você acha que tem água ali, você sai correndo em direção àquele miragem, né? E aí quando você chega lá não tem nada. Só que a areia está tão quente que você acaba morrendo por causa daquele calor. That means is a condition of soul running behind the Maya to enjoy, but not possible. Isso é o quê? São as almas condicionadas correndo atrás de Maya para desfrutarem, mas isso não é possível. And suffering. E assim elas sofrem. Understand? Brahmachari thinking, oh, I'm very tired in my Brahmachari life. If I will marry, maybe we will be happy. O Brahmachari pensa, ai, estou muito cansado da minha vida de Brahmachari. Acho que se eu casar, eu vou ficar feliz. Vou ser feliz. Vijay Krishna, understand? Entendeu, Vijay Krishna? Then Maya Devi, she will vitally beat you in her mouth. As like sea donkey and vitally beat with her hind legs in the mouth of the sea donkey. Mas o que vai acontecer? Maya Devi, ela vai te espancar. Ela vai bater muito em você. Da mesma forma que a mula fica dando coices com as suas patas traseiras e acaba com a boca do burro que está atrás dela. Have you seen or not? Já viram isso em cena? If you go to the countryside where the donkey is there, sea donkey, he donkey there. He donkey runs behind the sea donkey. Sea donkey, they need her. Bitterly beating in the mouth of he donkey. And so much blood coming, still also running. In the same way, Maya, the illusory potency of Lord. Maya means the illusory potency of Lord. She is bitterly beating to us. But still conditioned soul chasing behind the mind. Se vocês forem no campo, na região mais rural, vocês vão ver isso. Como que a mula, o burro fica correndo atrás da mula, né? E aí a mula fica dando coices no burro, esfolando a boca dele, né? Porque ela tá dando coice. E assim o burro começa a sangrar, a boca dele cheia de sangue. Mas mesmo assim o burro não para de correr atrás da mula. Da mesma forma, Maya Devi, ela nos bate, nos espanca, faz a gente sofrer. Mesmo assim a alma condicionada fica atrás dela correndo, tentando desfrutar. So what you want to do is Gardhaver Matavami Kori Parishram. I am doing hard work as like a donkey. Por isso o Srila Bhaktivinoda Thakur fala, né? Ele diz, eu estou trabalhando duro, arduamente, estou trabalhando duro que nem um burro. Karlagi Yetosram Nagutilopam.
Why I am doing hard work? For whom? Why I am elucidated? Never think. Por que eu estou dando tão duro? Por que eu estou dando tão duro? Eu nunca paro para pensar nisso. Para quem eu estou fazendo tudo isso? Eu estou totalmente iludido. In third, that is called hridaya durbala, weakness of his heart. E a terceiro tipo de anarta, hridaya durbala, que é a fraqueza do coração. For this regard, lust, anger, jealousy, and these types of karma. Por isso que surge, né? Luxúria, raiva, inveja, ciúmes, etc. And fourth, anarthas, aparad, committed offense, lotus feet of Vaishnava. Nama aparad, dhamma aparad, Vaishnava aparad, Siva aparad. Four kinds of offenses. Quatro tipos de anarthas é aparad, são as ofensas. Como dhamma aparad, ofensa ao lugar sagrado, Vaishnava aparad, ofensa ao Vaishnava, Nama aparad, ofensa aos nomes, Seva aparad, ofensa no Seva, serviço. For this regard, many kinds of lusty desires also come. Por isso que vários tipos de desejos luxuriosos vêm para você. Committed lotus feet of Vaishnava, then lusty desire will come. Se você cometer uma ofensa aos pés de lotus de um Vaishnava, você vai ficar cheio de desejos luxuriosos. So never criticize any Vaishnava. Nunca critique nenhum Vaishnava. But by the causeless mercy of Guru Pada Padma, Nityananda Prabhu, when you completely surrender to Nityananda Prabhu, Nityananda Prabhu remove all these four anarthas in our heart. Pela misericórdia sem causa de Guru Pada Padma, do mestre espiritual, quando você se render totalmente aos pés de lótus de Nityananda Prabhu, ele vai tirar todos esses anarthas do seu coração. Always remember to Nityananda. Nitai chaitanya vale nachriyamanam. Oh, my mind, always you dance. You are chanting the name of Nitai Chaitanya. Então sempre se lembre de Nityananda Prabhu, como essa canção diz. Ó, minha mente, sempre dance. Lembrando-se de Gaura Nityananda, dos nomes de Gaura Nityananda. Nitai Chaitanya vale nachre amar man, nachre amar man, nachre amar man, nachre amar man. Nitai Chaitanya vale nachre amar man, Nitai Chaitanya vale nachre amar man. For my mind, or is it dance, chanting the name of Nityananda Prabhu and Chaitanya Mahaprabhu. Bhaktivinoda Thakur, ele diz, ó, minha mente, sempre dance, lembrando-se, cantando os nomes de Nityananda Prabhu e Chaitanya Mahaprabhu. O namer aparadhatranayde. If you chant Gaurnam and Nityananda Prabhu, no offense aparad. Krishnanam kare aparadhir vichar, nam lele aparadhir nahai vikar. Gaur Nityanandir nahi kaiso vichar, nam lele prem den bahe osrudhar. Yeah. If you chant Mahamantra, have to consider 10 types of offenses. Nam tasavida nam aparad. Satang ninda adir. But Gaur Nityanandir nahi kaiso vichar. Just chant Gaur Nityanandir. Nitai Gaur Bole, that naturally. Then Bhaktivinoda Thakur also explained another four kinds of anartha, duskriti uttha anartha, sukriti uttha anartha, bhakti uttha anartha and aparad uttha anartha. Então, mas quando você canta os nomes de Krishna, os santos nomes de Krishna, as 10 ofensas ao santo nome são levadas em consideração, começando por Sataninda, que é a ofensa de você criticar um santo. Mas, ao cantar-se os nomes de Gaura Nityananda Prabhu, e nenhum tipo de ofensa levado em consideração. Então, rapidamente, os nossos olhos enchem-se de lágrimas devido ao êxtase, devido ao prema. E aí, como Srila Bhaktivinoda Thakur, ele explica os outros quatro tipos adicionais de anartas: Sukriti Uttanartha, Duskriti Uttanartha, Aparada Uttanartha, Bhakti Uttanartha. Em Ramlila. Lakshman, he came with Lord Ramchandra. Na lila do Sr. Ram, Ram Lila, Lakshman veio com o Sr. Ramchandra. Ramchandra is elder brother, Lakshman is called younger brother. Ram, ele é, o Sr. Ramchandra, ele é o irmão mais velho e Lakshman o irmão mais novo. So, Lakshman always is followed the order of Lord Ram. Então, Lakshman, ele sempre tinha que seguir as ordens do seu irmão mais velho, Ramchandra. Very hard. É muito difícil isso. Guru Seva, Bhagavat Seva, is very hard. Então, serviço a Guru e Bhagavan é muito difícil. Not so easy. Não é fácil, não. Porque Guru means easy, heavy.
कि गुरु गुरु significa pesado. Guru means heavy. कहाँ पर तुम साथ तो हैं? उस गुरु pesado, como você vai conseguir servi-lo? Logo means what is called? Light. Logo significa leve. So I am very light. कहाँ पर तुम साथ तो heavy part? Então eu sou muito leve. Como que eu vou conseguir servir uma pessoa tão pesada? Not possible. Não é possível. And every second, every moment, he will give. A cada momento, a cada segundo, ele vai brigar com você, te castigar. Because I have so many faults. Eu tenho tantos defeitos. I have so many faults. Tenho tantos defeitos. If I do one thing, then Guru always says, no, this way, this way, this way. O que é que eu faço? O Guru vem e fala, não, não, faz assim, assado, não é assim. But if you tolerance, then you learn. Then your life will be successful. Otherwise, not. Mas se você tolerar tudo isso, você vai conseguir aprender. E assim a sua vida será exitosa. De outra forma, não será exitosa. You have to learn the tolerance as like a clay pot. Você tem que aprender a ser tolerante que nem o vaso de cerâmica. One brahmachari, he finished his, what is called, college degree, university degree. Very learned scholar. And he was born in high class Brahman family. He want to stay in one temple and with his guru. Havia uma vez, né? Era uma vez um brahmachari que ele tinha acabado de se formar na universidade, tinha se formado, e aí ele era muito erudito, muito culto, e ele também era de uma família de brahmanas muito elevada, e ele resolveu morar no ashram, morar no templo com o guru dele. Then Gurudev ordered him every day to learn some slokas shastra because you are very intelligent scholar. So you learn shastra, learn some slokas, Gita, Bhagavad, slokas you learn. And when your service just early in the morning, after Mangalarti, you bring some water from the Ganges, Ganga water. Então o Guru falou para ele, bom, você tem que fazer o seguinte, já que você está aqui vai morar comigo no templo, já que você é muito inteligente, erudito, todo dia você deve aprender diferentes versos do Bhagavatam, da Gita, aprender os shlokas. E outra coisa também que você deve fazer todo dia, depois de Mangalarati, bem cedo de manhã, vá no Ganga, no Ganges, buscar água. Tem que trazer água. Because if you worship Thakurji, need this water. Gangajal. Without Gangajal, you cannot worship Thakurji. Porque para adorar a deidade, é Thakurji. A gente precisa de água do Ganges, Gangajal. Sem Gangajal, água do Ganges, não é possível adorar a Thakurji. What is the Gangajal? Gangajal is the food bathing water of Lord Vishnu. His own food bathing water. E a Gangajal, a água do Ganges, é a própria água que lavou os pés do Senhor Vishnu. Could you worship? Could you clean your feet with the water and same water you can also take bath? Você usaria a água que lavou o seu próprio pé para tomar banho? Não. Não, né? But Lord Vishnu, his own food bathing water, he is again taking bath. Mas o Senhor Vishnu pega a água que ele lavou, que foi lá que lavaram o próprio pé dele, e com essa água que lavou o pé dele, ele toma banho. Because food bathing water of Lord Vishnu, transcendental. Gangajal is transcendental. Porque a água que lavou os pés do Senhor Vishnu é transcendental. Gangajal, a água do Ganges, é transcendental. So just take it back. So according to the instruction of Guru, the disciple every day, early in the morning, after Mangalarti, he is to go to the Ganges after taking bath in the Ganges and bring water with clay pot. Então, o discípulo todo dia depois do Mangalarti, ele ia ao rio Ganges e trazia água, buscava água num vaso de cerâmica e trazia para o templo. But sometimes he late to return back from the Ganges because he is Panditji and doing many stava stuti and Ganga stuti is there. Sometimes he absorbed Pustav Stuti, Ganga Stuti, Devi Srivastri Bhagavati Gangetru Vanatarnim Taraladramli Sankaramoni Nivasini Bimoli Mamotilastang Tavodakamali. And he is doing Stav Stuti. Sometimes he returned back to relate, then Pujari, abusing in harsh words. Mas o que acontece? Todo dia ele busca água do Ganges. Mas às vezes ele se atrasava para voltar para o templo, porque ele era um panditji, ele era muito erudito, muito versado.
Então ele ficava muito absorto às vezes, fazendo orações ao rio Ganges, estava Stuti, cantando vários diferentes versos em glorificação à Ganga, ao rio Ganges. Então ele ficava absorto cantando essas orações, como por exemplo essa, né, Devi Sureshwari, e assim ele cantava. E aí, por causa disso, às vezes ele chegava atrasado. E quando ele chegava atrasado, muitas vezes o Pujari do templo brigava com ele. Temple, everybody calls him Panditji, Panditji, because he is a learned scholar. For this regard, all Brahmachari call him Panditji. Panditji. Então ele era muito erudito, né, versado. Então todo mundo chamava, o chamava no templo, inclusive os Pujaris, chamavam-no de Panditji. But Pujaris sometimes also very heavy chastisement. Mas mesmo assim, o Pujari às vezes brigava muito com ele mesmo. Why you are so late? Bring water, Gangajal, how to worship Thakurji? Ei, por que você chegou tão tarde aqui? Por que você trouxe essa água atrasado? Como é que eu vou conseguir adorar a deidade? Which Panditji always is a false ego and everybody give respect to me, but Pujari always abuse in harsh words. So I will not stay in temple. Então quem é Panditji, quem é muito versado, muito culto, tem sempre um grande falso ego. Então esse homem, esse devoto, Brahmachari, ele começou a ficar assim, pensando, pô, aqui no templo todo mundo me dá tanto respeito, me honra, mas o Pujari fica brigando comigo, me tratando dessa forma. Quer saber, eu não quero mais ficar nesse templo, não. One day early in the morning, just he pretended to take a bath in the Ganges and took the clay pot. Then he came on the bank of the Ganges. Then he left the clay pot on the bank of the Ganges and start to go return back in his home. Então um dia ele simplesmente fez normalmente, como se ele fosse buscar água no rio Ganges. Só que ele deixou o vaso de cerâmica que ele carregava água, deixou na margem do rio. E ele simplesmente virou e já estava indo para casa. Ele estava indo embora do templo. Then clay pot told, hey Brahmachari, Panditji. Hey Brahmachari, Panditji. You leave me on the bank of the Ganges, but listen my life history, then you can do. E aí o vaso de cerâmica começou a chamou o Brahmachari e falou, oh, Brahmachari Panditji, você está querendo me deixar aqui para casa, embora do templo? Tá bom, até deixo você, até vou deixar que você me deixe aqui, mas antes, ouça a história da minha vida. Understand? Entenderam? Who is speaking to whom? Quem está falando com quem? Olá. Clay pot. Clay pot is saying to Panditji, first you listen to my life history, then you can go. Então, vaso de cerâmica está falando com o Panditji, com aquele homem. Ouça primeiro a história da minha vida. Aí sim você vai, pode ir embora depois. Then Panditji return back in front of the clay pot. Oi. Aí o Panditji... Let me tell clay pot your life history. I want to listen your life history. Aí o Panditji voltou até lá, até o vaso de cerâmica, e lhe disse, tá bom então, vai, conta para mim a história da sua vida, eu quero ouvir. Then clay pot told, listen, many years, 10, 15 years, I am staying in the temple and very close to in front of Thakurji. Aí o vaso de cerâmica falou para ele, olha, já faz 10 ou 15 anos que eu moro no templo e fico assim pertinho da Thakurji, perto do altar. Why? Because I am tolerant of everything. For this regard, I am staying inside the temple and very close to Thakurji. Por que que eu continuo nessa posição? Porque eu sou muito tolerante, eu tolero tudo. Por isso que eu continuo ali perto, dentro do templo, do lado do altar, do lado da deidade. First to listen my tolerance. Ouça primeiro sobre como eu sou tolerante. If you want to become sadhu, need your tolerance. This is very important. Então se você quiser se tornar um sadhu, você precisa ser tolerante. Isso é algo muito importante. Tolerance means sahishnuta. Uma palavra para isso em sânscrito é sahishnuta. So clay pot told, actual, before clay pot, I was staying on the bank of a river. Aí o vaso de cerâmica disse, veja bem, antes de ser um pote de cerâmica, um vaso de cerâmica, eu morava nas margens do rio. Where the people going to the toilet on the bank. Lá onde as pessoas vão fazer suas necessidades, eu morava lá, na margem do rio. So I was in, what is it called? Clay, earth. Então eu era simplesmente terra, lá, lama, barro. Over my earth, so many grass, and maybe dogs, pigs, they are stooling, and over my earth. Então era terra, né? Eu tava ali, né? Terra no chão, em cima de mim tinha uma grama e ainda vários cocô, desculpa, cachorros, porcos, defecavam em cima de mim. One day, what is his name? Who makes the clay pot? What is called?
Pota? He came. Então aí um dia um oleiro veio. Alguém que faz vasos de cerâmica. He cleaned everything. Grass, tool, everything came. Ele foi limpou aquele chão ali, né? Tirou a grama, tirou o cocô de cima. Then he brought me in his house that the mud. E aí ele me trouxe até a casa dele, né? Toda aquela lama, terra, ele me trouxe até a casa dele. And they put, and he put me in the very courteous range of the sun. E aí ele me pegou, né, o barro e me botou embaixo de um sol escaldante. Every 10, 15 days, he put me in the courteous range of the sun. Por 10 ou 15 dias ele me deixou assim, embaixo do sol a pino. Then I completely dry. E assim eu fiquei totalmente seco. Then after a few days, then he took one hammer and beat me. E depois de alguns dias ele pegou como se fosse um martelo e começou a me espancar, me bater. Then I completely dust. E assim eu virei uma poeira, virei totalmente uma poeira. And pulverizou. He brought there the dust in one place and put water. E ele trouxe toda aquela poeira, né, aquele pó, até um certo local. E ele colocou água. Then his hands and legs, doing this way, beating to me. E aí com as suas mãos e pernas ele começou a me socar, me bater. As like you break, you will make the chapati with the wheat flour. Que nem quando você vai fazer uma massa de chapati, por exemplo, com a farinha de trigo. Entende? Tem que socar a massa, sovar, né? In the same way, potter with his hands, legs, beating. Da mesma forma, o oleiro, com as mãos e pernas dele, ele começou a me socar, me sovar. With water and beating. Misturando com água e batendo, sovando, socando. I tolerance everything. E eu tolerei tudo. And then I completely stopped. Then he put me one wheel, middle of the wheel. E quando estava bem macio, ele me colocou numa roda. Understand? Then with his finger, he made me very nice, beautiful, this clay pot. E aí com os dedos dele, ele me fez esse formato, desse belíssimo vaso. Then clay pot, he put in again, very courteous, range of the sun. Aí de novo, aquele oleiro me botou sobre um sol muito forte, abrasante. 3, 4 days, 5 days, 6 days, I completely dry. Eu fiquei uns 3, 4, 5, 6 dias embaixo daquele sol. E assim eu fiquei totalmente seco. Then he put me in on the oven. E ele me colocou num forno depois. Understand? Very high, what is it called? High temperature. Um fogo com a temperatura elevadíssima. Um forno com a temperatura elevadíssima. And 400 voltages. 400 graus Celsius. I tolerate it also. Then I completely what? Red color. E eu tolerei tudo. E assim eu fiquei totalmente vermelho, com a cor vermelha. Then he brought me in the market to sell. E aí então o oleiro me trouxe até o mercado para me vender. Every person coming and hold my ears. Cada um que vinha ali me segurava pela orelha. In the market. Hold my ears and look at this. No mercado as pessoas me pegavam, me penduravam pela orelha. And also one stick also beating to me. Pegavam uma vara e ainda ficavam me batendo. If you buy the clay pot, you have to test this is good or not. Porque se você compra um vaso de cerâmica, você deve sempre testar para ver se está em boa qualidade, se está tudo bem. Take one stick, wooden stick, and beat, then sound will come. And if the some broken material, then different sound. Then we realize what is not good. Você pega um pau assim, né, de madeira, e você dá umas batidinhas no vaso de cerâmica. So se, se o vaso estiver quebrado, o som vai ser diferente. Você vai conseguir perceber pelo som. So in the same way, in the market, many people came and caught my ears and beating to me on them. Então dessa forma, várias pessoas lá no mercado me seguravam pela orelha, né? Me levantavam pela orelha e foram me batendo com um pau. Then one day your guru came. E aí um dia o seu guru ele veio até o mercado. He also took me and beating with the wooden stick. Me levantou também pela orelha e me deu várias pauladas. And then put under the water because many small hole is inside or not. E depois ele me afogou, me botou dentro d'água para ver se tinha algum buraco, algum buraquinho no then vaso. Then okay, now it is good. Aí finalmente o guru falou, tá bom, realmente o vaso é bom. In the temple.
Porque ele me levou até o templo. And Pujari, every day he is bringing the water from the Ganges. E o Pujari todo dia traz a água do Ganges. So in this way, I am staying many years, 10, 15 years in this temple. Então, dessa forma, eu já faz uns 10 ou 15 anos que eu moro nesse templo. I am completely surrendered to Guru and Krishna and servicing in this way. Sou totalmente rendido a Guru e Krishna e dessa forma eu sirvo. É. And just now Pujari abused some harsh words, you are going back to your room. What will you do there? E agora, só porque o Pujari falou com você um pouquinho de forma dura, você vai voltar para casa? O que, que você vai fazer em casa? If you return back your home, then sea donkey will be what? Bitterly beat you. Se você voltar para casa, a mula ela vai bater. Você vai bater em você. I know, Brahmachari Panditji, return back. Oh, Brahmachari Panditji, volta pro templo. And then Panditji realized, oh clay pot, now he realized. Have good tolerance and serve Guru and Krishna. E aí o Panditji, né, o Brahmachari, realmente ele realizou como que a gente deve ser tolerante e servir a Guru e Krishna. So in this way, when you completely surrender to Guru and Krishna Nityananda Prabhu, then we receive the mercy of Nityananda Guru Krishna. Então dessa forma, quando a gente se render completamente a Guru e Krishna e a Nityananda Prabhu, aí sim receberemos a misericórdia de Nityananda Prabhu. Nitayer Koruna Habe Vraje Radha Krishna Pabi Dharo Nitai Charana Dukhane Nitai Padaka Malo Koti Chandra Susitalo Jichayai Jagat Jurai Hano Nitai Bine Bhai Radha Krishna Paite Nai Dira Kori Dharo Nitai Payo. Very carefully hold the lotus feet of Nityananda Prabhu. Com todo cuidado e atenção, devemos nos segurar aos pés de lótus de Nityananda Prabhu. So, what is the conclusion? Because I told, Guru is very heavy. A disciple, I am very light. So, I have to serve tolerance. With the tolerance, then I can serve Guru Pada. Qual é a conclusão de tudo isso? Se o Guru é muito pesado e eu, discípulo, sou muito leve, como que eu vou poder servir a Guru Padma, o Guru, que é muito pesado? A resposta é com tolerância. Com tolerância, sendo tolerante, poderei servi-lo. So now coming in this way, just I told in Ram Lila, Lakshman, he served Lord Ramchandra and followed all his order, but very hard. Então, voltando na história do Ramayana, Lakshman, ele era irmão mais novo de Ramchandra. Então, dessa forma, ele servia e seguia todas as suas ordens. Mas era muito difícil para ele seguir todas essas ordens do irmão. How did he serve Lakshman to Ram? Como que Lakshman serviu ao seu irmão Ram? Where is Ram? There is Lakshman. Lakshman always followed the footsteps of Lord Ramachandra. Onde quer que estivesse Ram, lá estava Lakshman. Lakshman estava sempre seguindo os passos do seu irmão Ramchandra. Ramchandra, he left Ayodhya, exiling first, Lakshman also followed to him. Quando Ramchandra foi para Ayodhya, em exílio, para a floresta, Lakshman também foi com ele. And Lakshman, he served Lord Ramchandra. Lakshman servia ao Senhor Ramchandra. 14 years, Lakshman, he did not eat any food, nothing. Por 14 anos, Lakshman não comeu nada, ficou sem comer por 14 anos, nem com fruta. 14 years. He did not sleep. E ele também ficou sem dormir por 14 anos. 14 years he did not see the face of any lady. E também ele ficou sem ver o rosto de nenhuma mulher por 14 anos. Because Indrajita, the son of Ravana, he got one benediction, one who 14 years not eating, not sleeping, not taking darshan face of the lady, he can help him. Por que ele fez isso? Porque Indrajita, que é o filho de Ravana, ele tinha uma bênção que apenas a pessoa que não tivesse comido por 14 anos, não tivesse dormido por 14 anos e não tivesse tido darshan, visto o rosto de nenhuma mulher por 14 anos, apenas essa pessoa poderia matá-lo. So when Lakshman he killed Indrajita, then Vibhishan told this katha. Então, quando Lakshman matou Indrajita, Vibhishan, ele disse isso. Then Ramchandra asked Lakshman, Lakshman, how possible?
14 years you did not sleep, 14 years you did not eat, 14 years you did not see the face of Lady. Então, quando Lakshmana matou Indrajit, Vibhishan contou sobre essa bênção. E nesse momento, Ramchandra falou, Lakshman, por 14 anos, você ficou 14 anos sem comer, sem dormir e sem olhar para o rosto de nenhuma mulher. Lakshman told, yes, my brother, yes, 14 years I did not sleep. Aí Lakshman disse, sim, meu irmão, eu estou há 14 anos sem dormir. From the day of exile of Ram, Lakshman, he did not sleep. Desde o dia em que Ram foi para o exílio, Lakshman não dormiu mais. Could you você conseguiria fazer isso? So when Ram and Lakshman taking rest sleep, then Lakshman he took the bow and arrows and also as like a security guard. E quando Sita e Ram estavam dormindo, Lakshman ficava em volta como um guarda, um segurança, protegendo o local com o arco e flecha. Lakshman he told brother, 14 years I didn't sleep. E o Lakshman disse ao seu irmão, ó irmão, eu fiquei sem dormir por 14 anos. 14 years I did not eat. Também fiquei sem comer por 14 anos. Because Lakshman every day he collect the fresh fruits from the forest and offer to the hand of Ramchandra. Then Ramchandra he made 3 plates. One plate he offered to Sita Devi, one plate he keep for himself, and one plate he told Lakshman keep it. He did not order Lakshman eat. Então o que acontece? Todo dia no período do exílio na floresta, Lakshman ele buscava, coletava, ele colhia frutas frescas das árvores. E ele dava tudo aquilo que ele coletava para o seu irmão Ramchandra. É. E aí com essas frutas, Ramchandra fazia 3 pratos de fruta. Uma era ficava com ele, outro prato era para ele oferecer a Sita Devi, e um terceiro prato ele dava para Lakshman. Mas ele não dizia. Ele não dizia assim, Lakshman, come essas frutas. Ele dizia assim, Lakshman, fica com essas frutas aqui. So Lakshman he told my brother, you never give me order to eat. Just you tell to hold this, so I never eat. Aí Lakshman disse ao seu irmão, irmão, ó, você nunca falou para eu comer as frutas. Você só dizia assim, segura aí. Então eu nunca comi. We can do this. Você conseguiria fazer isso? Impossible for us. Impossível para nós. Sometimes you will eat before Guru, or before sleep, no problem. Às vezes você até come antes do Guru e até dorme antes do Guru, não tem problema, né? But Lakshman he told us how much love and affection with Lord Ramachandra. Mas Lakshman ele fez isso. Yeah? Como ele tinha amor e afeição pelo Senhor Ramachandra. Then third, what is the third reason? Então qual era a terceira coisa? I did not see the face of any ladies. Lakshman told. Aí Lakshman disse, eu nunca olhei para o rosto de nenhuma, eu fiquei sem olhar para o rosto de nenhuma mulher. Then Ramachandra, how possible? You are staying with my wife Sita Devi here. So how did not you see the face of Sita Devi? E Ramchandra falou, como que é possível isso? A gente ficou aqui morando, só eu, você e Sita Devi, minha esposa, como que você não olhou para o rosto dela? You also cut the nose and ears of Surpanaka. Você até mesmo cortou o nariz e os ouvidos e as orelhas de Surpanaka. You know? Sabe? Surpanaka, she tried to marry with Ramchandra. Surpanaka, ela tentou querer se casar com o Senhor Ramchandra. The sister of Ravana, Surpanaka. She was very ugly. But she disguised from very nice, beautiful young lady. Surpanaka, ela era irmã de Ravana. E ela era muito feia. Mas ela se disfarçou como se fosse uma mulher muito linda. Very nice, beautiful this man. I have to marry with him. Ela passou e viu, nossa, que homem lindo. Quero casar com ele. Tem que casar com ele. She also manifests very activities, sweet activities of ladies. E aí ela começou a tipo, dar em cima dele de uma forma bem especial, como as mulheres fazem. Hey, how are you? Oi, tudo bem com você? I don't know what they're using the first word. How your nose, how you laugh, how lindo, findo, I don't know, yes. Nonsense. Então, não sei quais são essas palavras, né, que eles falam no começo, assim, né, para se conhecer ou para no flerte, né? Ai, como você é lindo. And direct, she told, I am looking one person who is
same like me, because I am very beautiful. So I want to like, I want to also looking one man, guy. So now if I go, you are very nice. So I am to marry with you. Very direct. Eh? Indian people, they are not direct to speak, I will marry to you. But Western, very quick. Yeah, very nice, I can marry with you. She direct so. I want to marry with you. Western direct. Western direct. Western people, Western lady, very, Western are very easy to speak. Sim, então, então como ela estava falando, não sei como são essas palavras de introdução que as pessoas... Some Indian nowadays also, Indian and Eastern, both are stupid nonsense. No culture, they forget. Indian people also forget their own culture. Television. Surpanakha is the original television. She is the original. She is the origin television. Origin also she is called also media. Media means what thing something is happened, then propaganda be about. So Surpanakha she is the television and also media. Eu não sei como são essas palavras que as pessoas falam quando se conhecem, tipo, ah, seu nariz é lindo, etc. Mas Surpanakha chegou e falou assim, ela se manifestou como uma forma... Ela era feia, mas ela fez... Se disfarçou como se ela fosse muito linda, uma mulher muito atraente e linda. E ela chegou lá e falou, nossa, ai, eu tô procurando alguém à minha altura, alguém também tão bonito. E eu encontrei você, você bem como eu procurava, tão lindo. Eu quero me casar com você. Ela foi assim, direto ao ponto, bem direta e clara. Então os indianos, geralmente, eles são mais indiretos. Mas os ocidentais eles já falam assim, na lata, quero me casar com você, e falam assim, ah, vamos casar, pronto. Então, na verdade, hoje em dia os indianos também estão assim, porque a mistura, né, da cultura indiana com a cultura ocidental já aconteceu. Então, os indianos se esqueceram da sua própria cultura. Na verdade, a Surpanakha, essa, né, mulher, ela é como se fosse a primeira... por que isso também? Porque com a televisão, a gente tem todo esse tipo de influência ocidental, todo mundo vê essa cultura ocidental através da televisão. E Surpanakha, ela foi então essa primeira influência, digamos assim, que nem a influência da televisão. E outra coisa que também Surpanakha foi, ela foi o primeiro assim, símbolo da mídia. Porque a mídia, o que ela faz? Ela pega uma coisa pequena que aconteceu e faz aquilo, o sensacionalismo, né? Faz aquilo virar uma coisa gigante, enaltece, parece que foi uma coisa gigantesca. Então, da mesma forma, Surpanakha também fez isso. Well, Ramchandra told... I can't marry with you. Because I married. Mas o Sr. Ramachandra disse, eu não posso me casar com você porque eu já sou casado. Then Surpanakha told, why not? Surpanakha disse, ué, mas por que não? You are very sweet. Você é muito doce. And in this world you can marry one, two, three, four, whatever. Nesse mundo você pode casar com uma, com duas, com três, com quatro, qual o problema? But Ramachandra told, when I married with Sita Devi, then I promised. Ekapatni Vratadhari, I will be only one wife. Mas o Sr. Ramachandra disse, quando me casei com Sita, eu fiz uma promessa a ela, eu prometi a ela que eu só teria ela como esposa, apenas uma esposa, eu fiz esse voto. Okay. In the meantime, Lakshman came. E bem nessa hora, Lakshman também veio. Then Surpanakha said, oh, this is who is this? Aí Surpanakha ficou, quem é esse aí? Then Ramachandra told, he is my younger brother, his name is Lakshman. Ramachandra disse, ó, esse é meu irmão mais novo, o nome dele é Lakshman. Ah, very nice. Lakshman is very beautiful. Lakshman também é muito lindo. Ram and Lakshman, eh? Both are beautiful. Tanto Ram quanto Lakshman, os dois são lindos. So, my mother thinking, okay, Ram is married person, so it is better to marry with Brahmachari. Então, Surpanakha pensou, tá bom, então, Ram já é casado, melhor me casar com Brahmachari. Oh, wife not good. Porque essa coisa de ter duas esposas não é bom. Deplorável. Isso não é verdade? He married, and if you again married, then co-wife, big problem. E se você casar com alguém que já é casado, você vai ter que ficar conviver com a esposa, então aí fica aquela coisa das duas esposas, não é bom. So Surpanakha came to Lakshman. A Surpanakha foi até Lakshman. Hey Lakshman, you are very nice, beautiful. Oh Lakshman, gostei de você, você é muito linda, hein? I want to marry with you. Quero me casar com você. Lakshman told, I can't marry. Lakshman disse, eu não posso me casar. But why not? Por que não? Because I am servant of my brother Ram. Ele disse, porque eu sou um servo, sou o servo do meu irmão Ram. And if you want to marry with me, then you will be good maid servant of my brother Ram. Se
você casar comigo, você vai ser a serva do meu irmão Abraão. Because I am servant, or you will be maid servant. Porque eu sou um servo, então se você casar comigo, você vai ser a serva dele. Why? How possible I become maid servant? Aí ela já falou assim, eu virar uma serva? Eu não. Then, I have to marry Ram, then I will become king and queen. Eu tenho que me casar com Ram, aí sim, aí eu vou virar uma rainha. So once she goes to Ram, and again Ram told her, no, I can marry. Good Lakshman, Lakshman told her, I can marry. Then as like football match going on, eh? E aí o que aconteceu? Um ficou passando a bola um pro outro. Ela depois que decidiu casar com Ram, voltou até Ram. Ram falou, olha, não posso me casar, vai pra Lakshman. Ela foi até Lakshman. E Lakshman de novo falava, ah, vai lá pra Ram. E assim eu ficava jogando a bola pro outro, que nem uma partida de futebol. Yeah. So don't too much joke with the ladies, then big problem will come. Não fiquem de palhaçada, não fiquem muito de palhaçada com as meninas, com as mulheres. Isso vai gerar um grande problema para vocês. Ram told I cannot marry, so married with Lakshman. Lakshman told I cannot marry. If you marry me, you become maid servant. So this is where football match is going on. Football going this way, then kicked this way, then come this way. Então, um ficou jogando a bola pro outro, né? Lakshman dizia, ó, se você casar comigo, você vai virar serva. Casa com Ram. Aí mandava ela pro Ram. Aí... Aí o Surpanaka falou, então Ram, vou casar com você. Ele, ó, mas eu só posso ser uma esposa. Pergunta pra Lakshman. Aí ficava jogando a bola pro outro. Então que nem pra uma partida de futebol, um jogo de futebol, um jogando a bola pro outro. Okay. Foi isso que estava acontecendo. In the meantime, Sita Devi came in front of Lord Ram. E aí nessa hora, Sita Devi apareceu diante do Senhor Ram. Surpanaka says, oh, very nice, beautiful, sweet lady. Who is it? Ramchandra says, my wife, Sita Harini. Aí Surpanaka falou, nossa, que mulher linda. Quem é ela? Aí Ramchandra disse, essa é minha esposa, Sita Devi. Then Surpanaka is thinking, Ram can't marry with me, because his wife is very beautiful. And Miss Universe, this is nothing else. E aí Surpanaka pensou, ah, então Rama não pode casar comigo? Nossa, e a esposa dele, como a esposa dele é lindíssima. A Miss Universe não chega nem no pé dessa mulher. And in front of Sita Devi, I am not one the, what is called? Nakachandrima. And what is called? The rays of the moons of her toenails. Eu, comparada a essa mulher, eu não chego nem a lua, ao brilho da lua que emana das unhas dos pés dessa mulher. So how possible Ram, he will marry with me? Então como que Ram vai casar comigo, realmente? So Surpanaka is thinking, is this better if I kill to Sita, then maybe Ram, he will be marry with me. Então Surpanaka pensou, ah, então acho que se eu matar essa Sita, aí sim Ram vai casar comigo. Then Surpanaka manifested her origin, which Rakshasi mood. E aí Surpanaka manifestou a and forma original form. Dela. Bruxa, Rakshasi. She tried to salute Sita Devi. E tentou engolir Sita Devi. Then Sita Devi afraid. Sita Devi ficou com medo. Then Ramchandra, he gave hints to Lakshman. Then Lakshman took that the sword and cut her ears and nose. E aí Ram, né, falou, indicou para Lakshman que ele devia fazer alguma coisa, e Lakshman pegou a espada dele, cortou o nariz e os ouvidos daquela mulher. Then Surpanaka thinking, oh my God, who will again marry with me? Aí Surpanaka ficou, ai meu Deus, quem vai querer casar comigo agora? Which part of the body very beautiful, attractive? Nose. If your nose is good, then your face will be good. Então, qual parte do corpo é muito bela e atraente? É o nariz. Se o nariz for bonito, o seu rosto vai ser bonito. If your nose is not perfect, se o seu nariz não for bonito, o seu rosto não vai ser bonito. Chinese, Japanese, their nose looks a bit flat. Como os chineses, japoneses, eles têm o nariz achatado, né? Have you seen one? Já viram? Yeah. And eyes look very not good. Eles é achatado, os olhos assim meio puxadinhos. Não é muito bom. Actually, this is true. Face is very beautiful, attractive, depend on the nose. Então essa é a regra. O rosto vai ser belo e atraente, bonito. Tudo vai depender do nariz. So Lakshman, he cut Surpanaka's ears and nose. The nose is what? Então, Lakshman cortou fora os dois orelhas e o nariz de Surpanaka. Então, imagina, sem nariz, como é que ela... Then she thinks, who will marry with me? Então ela pensou, quem vai querer casar comigo agora? She become very angry. She think I have to take revenge. E ela ficou possessa, irada. Eu tenho que me vingar. Understand?
then big internet coming in front of Ravana. E aí ela se espalhou que nem na internet e chegou até Ravana. Yeah. Internet giving many information. Então a internet divulga muitas informações. Surpanaka né? Is the personification of internet coming in front of Ravana. E Surpanaka é como se fosse a internet, a personificação da internet que chegou até Ravana. And then internet completely or false internet. E a internet só falando coisas falsas, informação falsa, não perfeita e boa. Listen. You translate. You Google. Sometimes not perfect. Tipo o Google Translate, né? Que a gente traduz as coisas. Google Translator is not perfect. O Google Translate não é perfeito. In the same way, Surpanaka, she gave the information to Ravana. Completely false internet. Da mesma forma, Surpanaka, o que ela levou para Ravana de informação foi totalmente errado. Ela falou uma coisa que não era realmente verdadeira. Então é como a internet falando besteira. And she told, oh my brother Ravana, look, my E ela chamou assim, oh meu irmão Ravana, olha para mim, olha o que aconteceu comigo. Then Ravana asked, oh my sister, what happened? Why, who cut your nose and ears? Aí Ravana perguntou à minha irmã, o que aconteceu? Quem cortou fora suas orelhas e seu nariz? Then internet coming, what she told? E aí que nem na internet, que deu falou? I went to the Dandakaranya, one very nice, beautiful person. His name is Ram. Eu fui até Dandakaranya, naquela floresta eu vi um homem muito lindo, belíssimo. But ele era Ram. Brahmachari. E um outro também, Brahmachari, que estava com But ele. He had bow and arrow. O Brahmachari levava arco e flecha. But with this one very nice, beautiful wife also. E também, né, com ele também, Ram também tinha uma belíssima esposa. Surpanaka she told, so I'm thinking that sweet lady should be your wife, not Brahmachari's wife. E aí o que eu pensei, porque aquele Brahmachari estava com uma esposa, então eu pensei, aquela esposa, aquela mulher, devia ser a sua esposa, não a esposa daquele Brahmachari. Surpanaka she told false or not, lied or not. Então ela mentiu ou não? Ela falou o que ela falou, estava certo ou errado? So for this regard, I tried to kidnap that lady Sita and bring in front of you. But that Brahmachari also cut my nose and ears. Então eu queria pegar aquela Sita para trazer essa mulher para trazer para você, para levar a sua mulher. E aí o que aconteceu? Aquele Brahmachari pegou e cortou fora minhas orelhas e meu nariz. Isso é verdade que ela falou? Look, Surpanaka, she's completely internet and false information. Então ela é exatamente a internet falando informações falsas. You can go to internet, you can see many false, you can do this. Yeah. You can one person cut head and put another person head. Like what? You cut the picture. One person head cut and put another person head. Another person put head. Então tá, na internet a gente consegue fazer várias coisas, né? Como por exemplo, você pegar a cabeça de alguém, botar no corpo de outra pessoa e mostrar assim, né? Many people doing this. Muitas pessoas fazem isso. Oi. I don't know, so one person told me one picture. You want one boy, his handshake with the president. Well, how possible is it? Tomorrow this is easy to go to the internet and cut this hand, his hand and put this. Uma vez uma pessoa me mostrou uma foto de um menino apertando a mão do presidente. Eu falei, ué, como é que é possível esse menino estar apertando a mão dele? Aí a pessoa me falou, Maharaj, isso é muito fácil de fazer no programa de computador, de internet. Aí a gente vai e bota assim, recorta a mão dele, bota na mão dele e faz uma foto de um menino apertando a mão do presidente. Internet program go. Your hand and president's hand, you got a handshake. You are never seen the president, but you can handshake with the president. Então, com um programa de internet, você facilmente pega a sua mão, né, e bota na mão do presidente, faz recorte, e aí parece que você está apertando a mão do presidente, mas você nunca nem viu o presidente. And then you put your Facebook. Oh, abai babu. Abai. Abai. Abai babu. Abai está apertando a mão do presidente. Veja. Abai, he did not see the president, but he's now in handshake with the president. Mas o Abai nem viu o presidente. Mas aí já tem uma foto dele apertando a mão do presidente. Surpanaka diz, completely lie, false. And he gave the false also information. Ravan become angry. Então isso é verdade ou não é?
Não, você nunca nem viu o presidente. Então, o Surpanaka, da mesma forma, ela estava propagando uma informação, uma verdade totalmente... Na verdade, não era verdade, era totalmente mentira o que ela estava propagando. Porque ela falou uma coisa errada, que não era verdade. Ravana, o seu irmão ficou muito bravo também. Ravana means is what? It's completely what? The person with a sense of gratification. How to enjoy. E Ravana, ele é a própria personificação do desejo pelo desfrute, pelo prazer. So now coming in this way. That's it. So now coming in the why I'm saying it because then Lord Ramchandra he asks to Lakshman, how did you cut Surpanakha's heads, ears and nose without looking. Então, voltando àquela situação, Ramchandra então perguntou a Lakshman, como você fez para cortar fora as orelhas e o nariz de Surpanaka sem ter olhado para ela? Então, lembra de question will come. Você pode se perguntar isso também. Como que foi possível isso? Actually, Lakshman, he knew that the one kind of mystic power, as like Dasarath Maharaj, he knew the one types of arrows, Sabdavan. Sabdavan means one kind of arrows he can shoot just hearing the sound and the arrows coming and cut or kill the person. In the Lakshman, he has same also power. So Lakshman, without looking the face of Surpanakha, and he cut her ears and nose. Lakshman, ele tem um poder místico, que é o seguinte, da mesma forma que Dasharath Maharaj, ele tem um tipo de flecha chamada Shabdaban, é uma flecha especial que você, quando atira a flecha, sem nem olhar, essa flecha, ela vai seguir o som e vai acertar aquilo que você quer, de acordo com o som. Então, da mesma forma, Lakshman, ele também tem uma espada similar. Então, sem nem olhar, ele conseguiu simplesmente cortar fora os ouvidos, as orelhas e o nariz de Surpanaka. Then Ramchandra asked to Lakshman, you did not see the face of Sita Devi? 14 years, but you know. E aí Ramchandra ainda perguntou, Lakshman, por 14 anos, você ficou 14 anos com a gente e não olhou nem no rosto de Sita Devi? When Ramchandra kidnapped Sita Devi, E aí Lakshman disse não. Quando Ravana capturou Sita Devi, that time Hanuman and Sugriv saw some Sita Devi's ornaments. And Lakshman he told, I know the Sita Devi's ornaments of her feet. And as like, what is it called? Ankle bells. And Sita Lakshman told. Lakshman told, I did not, I don't know the Sita Devi's and earrings or other things. E aí Lakshman, quando Ravana captou Sita, sequestrou-a, o que aconteceu? Hanuman e Sugriv mostraram a eles, a Ravana Lakshman, alguns dos ornamentos de Sita Devi, e perguntaram, isso aí é de Sita? Aí Lakshman falou, olha, o que eu só sei reconhecer é essa tornozeleira aqui, porque eu nunca nem olhei, não sei que tipo de ornamento que ela usa de brinco, colar, etc. So now coming in this way, just I also explained, Lakshman, he served to Lord Ramchandra and tolerance. Então, Lakshman, voltando, ele servia muito ao Senhor Ramchandra e tolerava muito, tolerou muito. Many things he knows the truth, but he have to follow the instruction of Lord Ram. Ele sabe a verdade sobre muitas coisas, mas mesmo assim ele tem que seguir as instruções do seu irmão Ram. Especially when Ramchandra killed Ravan and Vibhishan offered to Sita Devi in the hand of Ramchandra. And Sita Devi free from the Asura Vatika. Then Ramchandra ordered, no, Sita Devi, first she had to enter in the fire and give her and proof her chastity. Especialmente, o que aconteceu foi quando Ravan foi morto por Ram, e aí Sita então ela ficou liberta, já tinha se libertado então de Ashoka Bhatika, daquela bosta onde ela estava, por lá. E aí o que aconteceu? Lakshman estava falando, eles estavam vindo pegar para trazer Sita de volta para Ram. E aí o que acontece, Ram falou, não, antes de trazerem Sita de volta para mim, você tem que botar ela no fogo, numa fogueira, e aí para ela poder provar a castidade dela. Here Lakshman become very angry. How possible Sita Devi is unchaste, you are thinking? Why you doubt? Lakshman ficou muito bravo. Como você pode pensar, imaginar que Sita Devi seja incasta? Como você pode duvidar disso? Lakshman is so much love and affection and nishtha with Ram and Sita. Lakshman tem muito amor e afeição e muita nishtha por Ram e Sita. Sita Devi is my mother. What? How possible she has faults? And your doubts about her chastity? Se
Sita Devi é minha mãe. Como que você pode achar que ela tem algum defeito e duvidar da castidade dela? Yeah, that time Lakshman very angry with Rama. I don't believe. Sita Devi says incasta. Lakshman ficou muito bravo, ficou possesso com Rama. Eu não acredito, que Sita Devi seja incasta. Then Ramchandra pacified Lakshman. Lakshman listen. Actually, I returned back my own Sita. Aí Ramachandra acalmou, Lakshman, calma, ouça. Na verdade, eu só estou querendo recuperar a minha Sita, minha própria Sita. This is not your Sita, but no, this is Chaya Sita, Shadow Sita. Ué, aí Lakshman perguntou, essa aí não é, a sua própria Sita? Valeu. Aí ele disse, não, essa aí é Chaya Sita, Sita Sombra. Valeu, where is your original Sita, Lakshman asked. Lakshman perguntou, então cadê a sua Sita original? Actually, this katha is very nice, beautiful, Ramayana explained this way. When Ravan came to kidnap Sita Devi, then Sita Devi, original Sita, she entered in the fire and going to Kailas and staying with Shiv Parvati. The fire of Lakshman Rekha or other fire? Lakshman Rekha, the fire. And Chaya Sita manifested Ravan kidnapped Chaya Sita. Chaya Sita means Shadow Sita. So now, original Chaya Sita, she entered in the fire and the fire returned back to original Sita. Então, essa história é muito linda. Na verdade, o que acontece, o Ramayana explica, quando o Ravana ele apareceu, né, lá na cabana de Rama, Sita e Lakshman, para tentar sequestrar a Sita, o que acontece? Tinha aquela Lakshman... Tinha aquela Lakshman Rekha, né, aquela linha de proteção de Lakshman em volta da cabana. E aí, quando o Ravana tentou invadir nessa... Né, na cabana, levantou um fogo, ali tinha um fogo. Então, quando Sita, na verdade, saiu da cabana, a Sita original entrou naquele fogo e foi lá ficar em Kailas com Shiva e com Parvati Devi. Desculpa, Parvati. E aí o que acontece? Nessa hora, a Chaya Sita, que é essa Sita Sombra, se manifestou. E foi ela que ficou com Ravana. Né? Que não ficou, mas que foi lá para Lanka. Então, dessa forma, Rama estava querendo recuperar a sua Sita original. Then Lakshman, he knows the Sita Devi has no fault. But Ramchandra, he told Sita Devi, we have to go to the forest in the Asana Bali. And Lakshman, he also in the forest. Então, outra ocasião também foi quando Ram falou para Lakshman, Sita, ela tem que ficar lá na floresta, no ashram de Valmiki Rishi. E aí, o que acontece? Lakshman teve que levar Sita e deixar ela na floresta. A long story, just I mentioned. Então, a história é longa, né? Tô só citando para você. So, for that time, Lakshman, he promised, again, I will come with you, I will never will become your younger brother. I will have to become your elder brother. So he cannot give me for that to me. E aí, nesse momento, Ram prometeu, né? Ele falou, ó, eu nunca mais quero voltar como seu irmão mais novo, agora eu só quero ser irmão mais velho. Desculpa, Lakshman prometeu a Ram, falou, a próxima vez que a gente voltar, nunca mais quero ser irmão mais novo, só irmão mais velho, porque eu não quero mais receber ordens suas. So after Ram Lila, same Ramchandra appeared in the form of Krishna, or same Lakshman, he appeared in the form of Baladev Prabhu. But Baladev Prabhu, now he is elder brother. Então, depois de Ram Lila, o mesmo Ram e Lakshman voltaram como...